invite you to my hood. Ei, tá chocando. Tá com medo da linha. Um, dois, vai. Tá maluco, cara. Muito puxão, você vai rápido de mão. Foi do lado do meu peão. Meu cerol tá muito bom. Toma, bebezão. Tá puxando que nem uma boneca. A mão vai tomar sacode. Vai, cagão. Olha a marimba. Que largada! Tá com medo? Tá correndo o pagode, mané? Manda busca! Aê, tá com medo? Vem pro particular! Sai daí, braço de violão! Tu não puxa nada! Dali, mané! Um, dois, vai! Não dá pra eles, que eles tentar, vai sempre voar pra mim. Ei, tá chocando! Agora eu vou na mão, hein?